Tá babado o bicho, né? É o Bots. É o Bots. Tá, não me entrou não, meu amor. Agora eu decidi. Caralho, eu tô com a xereca inchada, sabe por quê? Eu tô menstruada. Não é, ô Xoxota, você que é minha amiga de buceta, a gente não fica inchada? Não é? Tá menstruada hoje? Senão você nem tava aqui, né? Tá bem, né? Senão você não tava aqui. Que meu amor, quando eu fico menstruada, é um ó. Eu bico com a xereca brincando, né? Eu vou quietinho no nosso shopping, bichão de sapatão. Eu vejo as bichas quietinhas. Tem bicha que quer dar puta cuidado, hein? Eu vou fazer vocês passarem vergonha. Tem bicha que trabalha no shopping e me vê mais assim, ó. Deixa estar. O dia que eu der um grito, e aí? Vai pra boate que? Vai pra mim, uma piroca depois lá no estacionamento. Shopping só, né? Tem umas amigas minhas que são motorista de van, de pop. Uma de van, faz aquela linha boca assim, ó. Aí eu entrei na van, eu que bom quando eu vou pagar, né? Não vou dizer não, que ela tá aqui de frente pra mim, entendeu? Não vou dizer quem é. Mas, pra aquelas também que trabalham no salão e dizem assim, eu trabalho no salão, mas eu sou pobre. E fica lá escovando assim, ó. Aí você entra, aí a bicha pensa assim, ó. Aí eu, oi, ó, oi. Aí a dona do salão, você conhece ele? Eu não conheço, não. Eu passo a ver, gente, eu não vou queimar ninguém, tá? Eu vou passar e vou fazer a linha assim, só assim, ó. Quando eu passar por vocês, só passa assim, ó. Eu já encontrei umas no boliche do Norte Shopping. Quando faz strike, elas jogam assim, ó. Quando faz strike, aí eu só olho, que eu passo como sapatão, gente. A minha guarde, é a guarde, eu tô olhando uma por uma. Aqui, ó, cara de funkeiro, cara de passinho de funk, ó. Quando eu vi, eu falo, passa cheio, não, porra, deixa eu olhar mais. Outra camisa da Argentina, achando que vai passar como bofe. Aquele negão ali, eu não conheço de milimílio. Deixa eu ver mais. Meu Deus, é muita gente. Eu acho que eu já chupei a metade aqui. Já chupei a metade. E eu chupo xoxota, gente. Eu pego a xoxota e faço assim. Ah, a xoxota aqui, gente. Mas vamos lá, vamos continuar o nosso show. Quem é a nossa próxima atração? Thank you.